Fala rapaziada, mais um episódio aí do nosso podcast. Vou falar rapaziada, e eu estou com ela aqui, Clecinha. Opa, coisa boa, obrigado pelo convite. Uma honra, né? Apenas um mês né, de programa e já tá aí. aí. É, me, me convidou, eu tô aqui fazendo a turnê em São Paulo e foi uma honra ter sido convidada por você. Obrigado, viu, Clecinha? Obrigado a você. Rapaziada, lembrando que esse episódio é em nome da Mais Que Pizza, a pizzaria que é considerada por diversas pessoas como a melhor pizzaria de São Paulo. Lembrando a vocês que o QR Code tá aqui, é só vocês apontarem. Que o aplicativo está disponível tanto para Android como iOS, beleza? E é isso. Clecinha, eu vou levar você lá na Mais Que Pizza, hein? Opa, quero ir. Aí, adoro, ó. adoro as pizzas de São Paulo, maravilhosas. Consideradas as melhores, né, do, do, do Brasil. Então será uma honra, vamos lá. <laughs> Clecinha, para começar essa entrevista, eu gostaria de saber um pouco da, da tua história, da tua infância, de que cidade que, que você é, hum. é, como você iniciou na música, se você passou dificuldade, enfim. <laughs> então, eu sou de Areia Branca, Sergipe. Comecei a cantar aos 12 anos, mas profissionalmente aos 14. É, área Branca, por ser uma cidade muito pequena, eu, eu sempre busquei outros ares. Né? Comecei a cantar numa banda de Itabaiana, depois fui para uma banda de Tubias Barreto e foi aumentando. Depois fui para Ribeira do Pombal, Bahia. Já entrei numa banda bem profissional, né? a Banda Forró Safado, onde eu fiquei dois anos. Nós fizemos turnê em São Paulo. É, depois pintou um convite para ir para Fortaleza. Cantar numa, numa banda de Fortaleza, fiquei mais dois anos lá. cantei em várias bandas de forró, cantei em várias bandas de arroz, cantei em banda baile. Né? E antes da pandemia, eu, eu estava numa banda chamada Farra de Barão, por isso que me chamam de Baronesa. A Ana Gouveia, que, que fundou a banda, é, ela foi a primeira cantora, a primeira vocalista da, da Farra de Barão e ela foi para a Calcinha Preta. Então, quando ela foi para a Calcinha Preta, eu assumi lá a Farra de Barão. Então, é, ficou esse Baronesa, né? Que a galera pergunta, às vezes pergunta pra mim, por que Baronesa? Por que Baronesa? Foi por causa da banda, Farra de Barão. Então, é, a Clecinha, carreira solo, eu vou fazer três anos, né? Tá, que é agora o seresta da Clecinha. Antes de... Calma, Clecinha! você <laughs> foi perguntando, eu fico contando. É, mas antes de você chegar essas bandas, antes de você, tipo, ser é, estourada como Clecinha, você teve uma, uma infância. Como Tique. é que foi a tua infância? Você foi uma... Uma pessoa que passou se era da cidade pensei. ou era do interior. Fala um pouco da tua infância. Eu passei muita dificuldade devido à separação com meu pai. separou da minha mãe e a gente dependia só dele, somente dele. Então, é... na época eu tinha oito anos, então foi muito difícil para mim. É, até os, até mais ou menos os onze por aí foi muito complicado. Eu passei necessidade. Eu... Eu... Eu vivia com minha avó buscando lenha para cozinhar, porque a gente não tinha dinheiro para comprar bujão. Eu vivia buscando água em fonte, em bica, para usar em casa. né? Não tinha água, a água foi cortada, a energia era cortada. Foi um, uma dificuldade muito grande nesse período da separação do meu pai. Mas, graças a Deus, quando eu comecei a cantar aos 14 profissionalmente, eu comecei a, a, a assumir. Né, a responsabilidade de do chefe da casa né? com 14 anos minha mãe tinha meus dois irmãos mais novos e aí eu comecei a pagar todas as contas a, a voltar a uma vida digna normal de você ter a sua energia de você ter a sua água encanada de você ter um, um, um botijão de gás para você cozinhar porque realmente foi foi muito difícil essa fase né e tudo lá em areia branca mesmo. É, e nessa época aí que teu pai se separou com tua mãe, é, que tu ficou morando ali com ela, era na zona rural ou era na cidade? No centro, porque a Areia Branca é muito pequena, mas é tudo muito perto, muito perto, é uma cidade de 20 mil habitantes, né? Então era, era tudo perto, o povoado são perto, os bairrozinhos tudo pertinho. Eu, eu, moro, eu moro no centro, fica metade, nem pro povoado, nem para, como a gente fala assim, a nossa praça de, de eventos, o forródromo, Eu fico ali no meio. Porque eu, porque eu perguntei, porque tipo, quando a gente mora na, na roça, a gente faz essas coisas aí e acha que é super normal. Mas quando você mora na cidade e tem que pegar a lenha para cozinhar essas coisas, é super mais difícil. Eu morria, né? de, eu morria de vergonha, porque é, eu estudava pela manhã e pela tarde eu tinha que descer uma ladeira distante, com balde na cabeça, com, pegava carrinho de mão emprestado do vizinho para encher garrafas pet de água. Então, quando eu via meus coleguinhas brincando ali na beirada da pista na frente em casa eu tava ali carregando água carregando lenha eu ficava com muita vergonha disso mas eu sempre tive um objetivo que era era não era ajudar minha mãe não deixar minha mãe fazer tudo sozinha né? e como eu era mais velha na época eu tinha essa eu mesmo com essa idade eu tinha essa responsabilidade e eu jurava para minha mãe que quando eu crescesse a nossa vida ia melhorar eu não ia deixar mais nunca ela nem pegar água nem pegar nem nem passar por essa dificuldade nem necessidade que eu, eu cheguei é um, é um você entrou numa num, num, uma entrevista assim comigo que é, é, foi é difícil eu falar sobre isso porque me toca muito foi um momento muito ruim da minha vida e eu nunca eu acho que eu nunca falei diretamente já falei que passei dificuldade mas falar como foi né eu já cheguei a levar por não ter nada em casa já cheguei a levar lanche da escola Pegar o prato com a comida, botar uma folha de caderno em cima, botar dentro da minha mochila e levar para casa para minha mãe comer, porque eu sabia uhum. que em casa não tinha nada. Eu, eu ficava, eu já fiquei. É, a gente acordava tarde para não tomar café, e, e eu ficava até umas três horas da tarde aguentando com fome para ir para a casa do, da, da minha avó, que já chegava um ponto ali que mãe já dizia assim: Minha filha, não tenho nada para lhe dar, vai para casa da tua avó. Diz a ela lá que você está com fome. E aí eu ia e comia lá com minha avó. Minha avó sempre me via, desculpa, porque me toca muito essa parte. Minha avó sempre me via assim, ela olhava, já olhava para mim, era três horas da tarde, ela olhava para mim assim, você está com fome. Aí eu dizia, Tô. eu comia lá e tal. Mas, graças a Deus, é, melhorou a minha vida. Hoje eu não tenho mais essa, essa minha avó que me ajudava. Né? E quando eu comecei a cantar, tu melhorou e, e tô aqui. Qual é, é, é... O que tu leva dessa fase, assim, pra tua vida, Calecinha? Foi muito aprendizado, dá valor a, a, a coisas simples. Porque na época, quando eu morava com meu pai, ele criava a gente com... É, dava tudo que a gente queria. Ele me acostumou a levar dinheiro todo dia pra escola... Ah, toda minha costuma, toda, toda criança pode brincar, ter, brincar com o vizinho, brincar com um amigo, brincar com a família. E depois da separação dele, não teve mais aquela coisa de brincar, não teve mais aquela coisa de, de ter tudo que eu tinha, de, de chegar na hora do recreio, ter dinheiro para comprar um lanche, não tinha, eu ficava pedindo. Uma vez até uma colega da escola, eu lembro como hoje estava na, na terceira série, eu fui quarta. É, a sala toda em silêncio. Ela disse assim, ô oh, professora, dá, dá, uma, dá uma bronca na, na Clecinha que ela fica, fica lá em cima do muro pedindo lanche a todo mundo. Aí eu fiquei morta de vergonha, porque eu digo, poxa, eu tava, eu tava brincando com os meninos, me dá paga um geladinho para mim, eu ficava brincando, né? Com, com os meninos. Não é uma brincadeira que vem, eu quero geladinho. Eu queria o geladinho, mas é, é muito difícil, cara. Eu acho que até hoje, como você falou. Quando eu conto essa história para amigos meus, nem acreditam. Tipo poxa, como você na cidade, que eu me lembre, era há muitos anos atrás. Eu acho que até hoje, é, quem estiver assistindo é, aqui vai saber, tem muita gente que passa ainda por isso. Só é. que não é... Ninguém divulga, nem, ninguém diz, mas tem muita gente que passa dificuldade. No meu direct, no Instagram, muita gente manda para mim, muita coisa. É muita... Infelizmente, ainda no nosso país, muita miséria. Muita de lugares que você nem nem pensa e tipo cara ninguém nem imagina é, é, passar por isso e eu lhe digo é muito ruim e eu aprendi, eu tinha coisas que eu não comia, ah, não gosto de frango. Quando, quando meu pai morava em casa, não gosto disso, não gosto daquilo. E com a dificuldade, eu, eu, tive, que, eu tive que aprender a gostar de tudo, comer tudo, parar, de, de, parar com aquela coisa de não quero isso. Não, não tem não ter mais aquela questão de opção. Você não tem escolha, é aquilo, você tem que comer aquilo. Eu já, eu já passei é, três dias só chupando manga. Só chupando manga. Na, fiquei sexta, sábado e domingo, esperando a segunda-feira meu pai mandar o dinheiro da feira. E eu fiquei os três dias lá só só chupando a manga que a minha tia me chamou para ir buscar no terreno de alguém que antigamente tinha. É, eu acho que até hoje ainda é. tem a galera subindo pé, pegar goiaba, pegar pegar manga. Antigamente tinha tinha muito isso e a gente ia, enchia os baldes e levava para casa e graças a Deus foi a, a nossa única alimentação que a gente teve, né, foi a manga. Durante esses três dias, e eu, e eu contei uma vez, eu comecei a chorar meu pai, ele também chorou, que ele, ele, nem ele sabia, assim, que, que isso aconteceu comigo. Eu acho que na época ele ficou com ciúme da minha mãe, não sei, ficou com raiva, né? E aí quem paga são os filhos, né? Toda separação sempre quem... E hoje como é que é a tua, tua relação com o seu pai? Vocês são de boa? Como é que é? Eu passei muito tempo sem falar com ele. Eu passei muito tempo... Só que eu acho que foi ano passado, eu, eu acho que eu passei uns sete anos sem falar com ele. Ele digo assim, não, não vale a pena não, você que está sem falar sem, com seu pai, com sua mãe, não vale a pena não, vá, fale, porque a vida é agora. E aí Deus tocou no meu coração, eu ia fazer uma turnê na Europa e eu estava tão orgulhosa de, poxa, onde eu cheguei? Estou fazendo uma turnê na Europa e, eu, e, eu, e durante a viagem eu fiquei pensando em tudo que eu passei na minha vida, e disse cara eu vou passar uma borracha nisso já passou já já estou bem sabe eu vou falar com meu pai vou convida ele para jantar comigo lá em Aracaju foi ele meu irmão foi a mulher dele nós jantamos nós conversamos e graças a Deus cons é, consegui fazer a nossa casa e ele é um pintor ele é um pintor muito bom profissional acho que o melhor de Sergipe é ele e ele até ele falou se você quiser eu pinto a sua casa com, com muito prazer e aí eu bora então bora pintar e a gente voltou voltou a se falar é libertador e, também, e ele né? pintou ele pintou a, a nossa primeira casa ele foi ele que pintou é libertador também né Clécio <laughs> libertador foi muito bom eu, eu senti um alívio sabe eu eu ficava sempre me perguntando meu Deus se alguma coisa acontecer eu vou me arrepender tanto vai ser tarde né então deixa para lá apaga essa infância eu não consigo apagar porque machucou muito. E eu acho que às vezes ajuda. Eu já vi o Gustavo Lima também contando a história dele. Ficou um mês só comendo miojo. Né? Várias cantoras, a Tati Guell também, contou que até dormir na rua US. dormiu. De Caramba, é muita história bonita, então eu, eu não tenho que ter vergonha disso, eu tenho que ter orgulho. Porque eu, eu acho que eu, tudo na vida é um propósito e eu tive que passar por isso para ser quem eu sou hoje. Isso é verdade. E na tua infância, ali tu, com todas as dificuldades, tu conseguiu terminar os estudos? Eu fiz o, o, o ensino médio completo, só não consegui entrar na faculdade, não consegui fazer nada mais, é. porque eu já estava no período também que eu estava cantando e não estava aguentando estudar e cantar, estudar e cantar. Infelizmente, infelizmente, eu tinha o sonho de ser psicóloga na época e ou fazer gastronomia, né? Ainda ainda dá tempo, né? Dá no, tempo. Na, nada é tarde, né? Mas a, a devida nossa correria e o meu sonho sempre foi cantar, né? Eu comecei a cantar na igreja, né? Então, eu priorizei cantar. Ainda bem, porque o Nando está nós estamos tá sofrendo ouvindo suas músicas. É, né? estamos que... <laughs> aí hoje, sofrendo, tomando uma, né? Sofrendo no, na maneira boa, não sofrendo <laughs> é, exato. do passado, não. Deus é mais. Mas é ali, Clécia, <laughs> como é que foi aquele trâmite ali do teu início, da tua carreira? Como é que foi os teus primeiros passos na música? A igreja, né? É, eu cantei... Eu cantei na escola, uma amiga minha me viu cantando, eu fiquei lá cantarolando e ela disse: "Olha sua voz é bonita, fofoqueira". Foi lá chamou a professora, a professora escuta a Clecinha cantando, ela canta aí, canta aí. Aí eu comecei a cantar e daí a, a, a outra professora veio e essa professora é Dilma me convidou, você toparia cantar na igreja? Eu, eu nunca tinha cantado para ninguém na minha vida. Só para meu pai. Eu cantava no quintal para meu pai. Aí eu topo. Fui, cantei. E de lá o irmão dela comprou um teclado e me chamou. Pediu autorização a minha mãe para gente fazer um grupo lá musical e começar a cantar mesmo. Só que ficava, só ensaiava. Só ensaiava, só ensaiava. Diga, ai meu Deus, quando é que vai ter um show do Agoniado para ganhar dinheiro? Quando é que vai ter um show? Quando é que vai ter um show? Acho que demorou quase uns um, um cinco, seis meses para ter um show. E aí eu me lembro como hoje, meu primeiro cachê foi R$ reais. Na época eu dei, toma mãe, todinho, para a fazer a feira. Mãe foi lá, ainda comprou duas blusas para mim, desses R$ não sei como, não sei que magia foi essa. Ela fez a feira, ainda comprou duas blusas para mim. Eu lembro, foi um arrozinho, um azul com um gatinho na frente. <laughs> e começou daí. Desse grupo tinha um balneário lá em Areia Branca, chamado. Acho que, eu acho que era Balneário Boa Vista, de Dona Ninha. Se eu, se eu errei o nome, me desculpa, mas o Balneário era, era de Dona Ninha na época, que era mãe da, da, da professora e mãe do tecladista. E todos os domingos tinha música ao vivo. E a gente sempre abria para bandas que estavam em destaque na época e na época tava em destaque Asas Morenas, Big Boys, uma, muitas bandas boas de Sergipe, né? E aí a gente sempre abria show para eles e chegou um dia que uma banda de Itabaiana tocou lá e me viu cantando e automaticamente a cantora deles iam sair eles lembraram aquela cantora de Areia Branca, aí foram lá me buscar e eu comecei passei quatro anos nessa banda, a explosão musical e de lá foi andando Fui para Ceres do Palco, Forró Safado, for, Forró do Chefão, e então aí. Dessas bandas assim, qual foi a banda que tu acha que, que te ajudou bastante na tua carreira, tanto pessoal como profissional? Mas é, a Explosão Musical foi uma escola, foi onde eu aprendi a cantar tudo. Porque lá a gente fazia cinco horas de show e a gente cantava tudo, tudo mesmo. Pagode, forró, rocha, sertanejo, vaquejada. A gente puxava bloco, a gente puxava, fazia tudo, tudo, tudo. Então lá foi uma escola. E as, e as seres do palco também, que foi uma banda baile que eu entrei. Eu fiquei um ano, porque logo, logo eu fui chamada para forró safado. Lá também foi, eu aprendi músicas de rock e anos 80, anos 60, músicas. É, biquíni de bolinha Essas músicas aí, eu aprendi a cantar lá Então foi massa também Foi uma, uma experiência muito boa E A melhor da minha carreira De experiência foi a Forró do Chefão Porque nós gravamos um clipe Com Wesley Safadão Foi um negócio mais profissional né? No estúdio é, Músicos né, Consagrados gravaram o nosso CD O Valci, o Pé de Ferro só a galera top mesmo gravou nosso CD, então eu já cheguei lá em Fortaleza com... Meu Deus, que é isso? Que ano foi mais ou menos que você vê esse trâmite de sair de Sergipe já pra ir pra, pra Fortaleza? Pra Fortaleza eu acho que foi 2013 ou foi 14. Foi, foi por aí, há 10 anos atrás. Acho que foi isso. Nessa, nessa faixa aí. Aí eu fiquei lá uns dois anos e depois retornei para Sergipe. Fui para uma banda de lagarto chamada Forrozão Elite. Aí depois eu tinha decidido que não queria mais cantar em banda de ninguém. Ah, não quero mais cantar em banda de ninguém, não. Mas eu sempre fui apaixonada pelo forró também, né? Aí eu fui fazer barrazinhos em Aracaju, fiquei fazendo barrazinhos. Aí chegou a farra de barão, me botou uma proposta. Não, vem, não vou impedir você de fazer suas festas também. Quando você quiser fazer suas festas, você pode fazer. Porque geralmente banda de forró é mais no São João, né? Mais, é, mas são mais datas comemorativas. Eu digo, então tá bom, já que você não vai impedir de, de, de eu fazer minhas, Meu cachê. meus cachês também, então vamos embora. Então, fiquei lá, e aí veio a pandemia, e aí ninguém falou mais nada, ficou por isso mesmo. Nunca mais ouvi falar da banda durante a pandemia. E aí eu fiquei tomando uma lá, e aí me veio a ideia de trazer a Seresta de volta interessante antes de nós chegar nesse ponto de você trazer <laughs> a Seresta de volta você falou que cantou é, músicas de rock forró a rocha ou seja banda baile cantava de tudo mas assim quem eram suas inspirações nessa época S sempre foi Solange Pablo e Vete Sangalo assim eu sempre gostei eu gostei da, de subir no trio eu tenho até um bloco em Areia Branca chamado Esclama meu papai né e eu sempre gostei de subir no trio e ver a galera brincando aquela alegria as crianças né? E eu comecei com um bloco até da Edilma, lá em Areia Branca. Ela tem um bloco chamado Artuzinho, que era bloco só de crianças. E quando eu comecei a cantar nesse bloco, ela me deu uma oportunidade. Porque no começo todo mundo dizia que nada, a Clecinha só canta a rocha. Não, a Clecinha só vai cantar a rocha, é só negócio de brega, é só negócio do, do povo bebê cachaça. Aí eu, eu disse a eu e a minha amiga Verônica, Verônica ficou lá, dá uma oportunidade a ela deixa ela subir no trio que você e você vai ver aí eu fui é tanto que <laughs> eu cobrei 500 reais só só, só paguei o músico e só para mostrar meu trabalho me dá uma oportunidade deixa eu mostrar meu trabalho e foi o bloco que ela mais vendeu camisa ela vendeu todas as camisas e quando ela não me anunciou no segundo ano esgotou as camisas de novo no terceiro ano esgotou de novo foi um mar de gente triplicou de gente tá o Instagram tem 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 página no Facebook, na verdade, né? Devido ao ano, tem a página no Facebook. Né? Quem quiser ir lá conferir, pode ir olhar a história do Bloco Artuzinho. E foi um mar de gente. E aí depois, aí eu disse agora, vamos chegar junto. Agora, e aí, agora vamos dar uma metada no cachê da cantora. Aí, não, infelizmente por causa dos patrocinadores não dá mais. E aí Verônica disse, rapaz, meta a cara e faz teu bloco. Na segunda-feira não tem nada. Eu digo, rapaz, em plena segunda-feira. Vai dar certo. Tem que, tem que ser muito, tem que, tem que ter bala na agulha. Eu digo, rapaz, rapaz, você me ajuda? Essa eu lhe ajudo. Eu vou atrás do patrocínio para você e você divulga. Eu digo, combinado, então. Rapaz, primeiro ano já vendemos 1.500 camisas. Olha. A segunda-feira foi gente demais. Eu nunca vi aquilo na minha vida. Gente demais. O terceiro ano foi aumentando. Quarto ano, aí veio a pandemia. E aí eu, eu fiz. A, aí não consegui mais fazer. Devido à pandemia e aí eu lancei a série da Clécia, não, não teve mais agenda para fazer o meu bloco no meu dia, mas eu fiz a ressaca e foi maravilhoso. Fiz a ressaca do Carnaval com o nome blocos que eu lembro, Papai e foi muito bom. Você é, falou que cantou bastante em bazinhos. Qual é a maior dificuldade que você tinha ali em cantar em bazinho, principalmente em Sergipe? Caramba, a valorização. É, eu, eu cheguei assim. Che... Eu cheguei num barzinho, que eu, fa... que eu fazia sempre, que eu já estava cantando A Lágrima Descendo, assim, já... já querendo desistir de cantar, sabe? Por, Por várias coisas que eu passei humilhação, até... questão de. Eu sempre fui tão correta, e teve uma vez que eu atrasei só um... um músico chegou atrasado, e levei bronca no meio de todo mundo, aquilo ali, aquilo ali eu fiquei magoadíssimo, eu sou cismada, eu sou cismada no negócio. Eu sou assim, eu sou tranquila, mas se você me deixar cismar, eu não... É difícil. Eu, eu gosto... Eu perco o gosto daquilo. E aí, a partir daquele dia, eu perdi o gosto. Tava cantando só por. Para me sustentar mesmo, assim, pra ganhar eu tô, eu tô te perguntando isso, porque ontem eu postei um vídeo lá no meu perfil é, de, um, de um cantor que ele cantava em um restaurante bastante requisitado. E aí, quando ele chegou lá, ele reclamou, parou o show na hora dele e estava reclamando porque. Não recebeu o convé. Isso não é, é verdade. É, não recebeu. Eu, eu, eu até propus nesse bar que eu cantava, me dá o convé, porque era muito estourado. Era fila para. Era fila, me dá o convé. E ele nunca quis me dar o convé. Tipo assim, a maioria determina um valor. Não é você que determina o seu valor. Tipo assim, não, meu cachê é X. Só que eu sempre fui, como eu fiz com o bloco, né? Me deu uma oportunidade para fazer meu nome. Eu sempre quis fazer o meu nome. Então, às vezes chegava em bares que eu, tá. Vamos fazer esse valor, mas se aumentar, se aumentar o público, você me ajeita também. Só que aí Hum, Aquela... é, aí essa outra parte é difícil aquele negócio tava tá escrito lá na notazinha que o cover que o cover nós, nós paga lá que vai direto pro músicos nunca não. vai né com eu nunca recebi o cover a não ser de, de bar que está começando que está começando que ainda não tem aquele público fiel aí tipo assim assim eles ele a maioria dá o cover não estou falando todos tá mas eu tô falando da minha experiência o bar que tava começando ah, se quiser pegar terça-feira e o cové é seu. Eu digo, porra, terça-feira. Não tem ninguém, né? Terça-feira, o povo trabalhando, vai me dar o cové. Não, me dá uma garantia que aí eu saio de casa de boa, a gente divulga, a gente fica feliz. Um ajuda o outro. Mas na minha época, que eu tava fazendo esses barzinhos assim, não, o cové nunca veio para mim, não. E hoje, Mas... quando você vai no restaurante, você paga? O... Pago. Eu pago o cové mas se paga diretamente o artista ou paga na, na, na eu já cheguei eu já cheguei a perguntar se o ia diretamente teve artistas que sim e já cheguei a dar agrado por fora da minha vontade mesmo não me identificar mandar alguém que está comigo chegar ah. ali canta tal música como faziam comigo também é muito é, esse, a parte do basinho tem essa parte também que do alô né ah toma aqui canta essa música para mim um dia desse o cara agora recente Lá em Roraima. O cara me deu mil reais só pra eu cantar uma música para ele. Eu entendi cem. Eu vou lhe dar cem reais pra você cantar uma música para mim. Eu sou Eu cantaria até de graça. É meu show. Tô ali pra, pra, pra agradar o público. Mas ele quis fazer. Aí pediu Pix. Quando ela foi olhar o Pix, mil reais. Eu digo, meu Deus do céu, que coisa boa. Que música que foi? Você lembra, Foi... Foi do Murilo Ruffi. É... Anestesiado Olha Foi aí. essa música Essa anestesia é... Aí ah, eu, eu cantei, daí eu tá anestesiado Cara, foi boa <laughs> E aí em 2019 2020, 2021, você criou a Seresta da, da Clecinha Que você foi a, a responsável Por trazer a Seresta de volta, né? Sim Quer dizer não só pelo ritmo mas o nome também que até então ali ninguém tava mais nem usando o nome Seresta. não aí depois... porque até então eu, eu até sofri um pouco no começo do, por usar o nome Seresta. tinha aquele preconceito de Seresta ser aquele negocinho um tecladinho um negocinho eu deu uma modernizada né eu gravei um DVD na ilha com back vocal com sax com guitarra né um palco montado em cima de uma piscina né uma galera tal né? aí ficou o Seresta da Clecinha na Ilha e aí a galera ligava, ah, conta é pra tocar aqui no quintal, Vou fazer uma serestinha aqui no quintal. Aí eu, xixi, peraí, rapaz, é só o nome seresta, mas o negócio aqui é, é, a rocha. é organizadinho, calma. Mas aí, graças a Deus, foi abrindo a mente, a galera foi abraçando, né? Vários artistas, veio o Nadson depois, né? O Evoney. Então a galera veio estourando o Brasil mesmo, né? O Nelson conseguiu botar o um Nacionalzão, foi pro Multishow, foi para vários programas de televisão. O Evoney também disparou na internet. Então, conseguiu ainda melhorar mais usar o nome Seresta. Qual foi a ideia inicial quando você foi gravar aquele projeto? Eu tava tomando uma lá no Acarajé da minha amiga em São Cristóvão. E eu tava ouvindo o CD da galera mesmo Unha Pintada, Devinho. Luanzinho, tava ouvindo CDs assim. Aí comecei a pular um CD, pulava outro, e eu, quase as mesmas músicas. Todo mundo regravando as mesmas músicas. É que até hoje isso não mudou. É. É. Sim, continua é. Pra não mudar o raciocínio. Aí eu sim. disse: caramba, velho, é tão chato isso. Tô com saudade daquela época, que eu me lembrei da época que eu, que eu ia no forródromo de Areia Branca que entrava a Calcinha Preta com seu repertório todo e todo mundo cantava a música do começo ao fim. Daqui a pouco, depois de Calcinha Preta, era Limão com Mel e todo mundo cantava todas as músicas de Limão com Mel do começo ao fim, músicas antigas que marcaram história e todo mundo com seu repertório. Aí eu disse, cara, aí botei Pablo e tomei Cana para dentro, que eu sou apaixonada por ele, né? Na música toma aqui, eita filho da pé que canta, porque ele não canta mais essas músicas antigas. Aí botei Tayroni, aí botei Laírton, Silvano, e comecei, vai buscar lá aquelas músicas lá de 1900 e bolinha lá. Aí assim, rapaz, sabe o que é que eu vou fazer? Eu olhei pra minha amiga assim, rapaz, eu vou, vou gravar, vou pegar, vou colher aqui. Já era eu ouvindo e já anotando as músicas, que quando tocava a gente é Eita, tá música bem, tá bom. Relembrava mesmo. Então, vou anotando aqui. Fui anotando. essa amiga, eu vou gravar um CD com essas músicas. Só essas músicas antigas aí. E algumas autorais. Só essas músicas antigas que marcaram mesmo. para ficar um repertório diferente de todo mundo. E eu vou botar o nome... Saresta da Clecinha. Ela disse, se você... Se você gravar esse CD pra gente... Eu gravei até no então. Era pra gente tomar um ouvindo ele. Na pandemia... Hein? É, se você gravar esse CD, eu pago. Porque na época eu tava... Né? Na pandemia tava sem cantar. Se você gravar, você declare assim, eu pago. Eu rapaz, tu paga mesmo. Fui atrás da tecladista, fui atrás de um sax. Bora pro estúdio. Aí gravamos. Quando eu olhei, meu primo tinha botado. Nem botei no meu no meu sua música, nem botei no meu YouTube. Não botei em nada, nem tinha nada. Aí meu primo foi que botou lá no, no sua música.com dele, e quando ele olhou, ele Prima, já tem 47 mil downloads. Eu disse, é não. Deu eu Nunca aconteceu isso na minha vida. Sério, quando eu fui olhar no YouTube, já tinha meio milhão de visualizações o, o áudio do, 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 do CD. Eu digo, tava faltando 20 dias pro meu aniversário. Eu fui convidada para ir lá na ilha, lá na pousada do Portuga. Ilha de... De Mendiçá, em Itapuranga. E aí, é, eu olhei assim... Quando eu bati o olho, do rapaz, aqui dá um DVD. Vou botar um palco aqui dentro dessa piscina. Vou ficar assim, para essa paisagem, para ver o pôr do sol. Rapaz, vai ficar lindo. Portuga, meu aniversário, dia 24 de janeiro. Eu posso é, é, fazer meu aniversário aqui? Ele disse, aqui é seu, faça o que você quiser. Esse rapaz, agora só me resta ir atrás de patrocínio. Se você olhar bem, no DVD tem um monte de patrocínio, porque eu não tinha dinheiro. É meio meio... Fui atrás de um, deu 100, um deu 500, um deu 1.000. Eu sei que eu juntei e, e botei. O... Foi difícil, porque lá, lá é ilha e não, tem, não anda carro, não anda moto, não anda nada lá. É tudo de balsa e a pé. E aí eu tive que atravessar tudo de balsa, tudo de barco. Foi uma dificuldade muito grande, mas. Deus honrou, né? Hoje é 23 milhões de visualização no YouTube, e foi onde tudo começou aí, a Seresta da Clecinha. E detalhe, 23 milhões orgânicos, não nada orgânico. pago. Porque eu nem sabia, eu nem sabia como funcionava essa coisa de impulsionar, nada, eu só fui, fui aumentando as coisas, eu digo, rapaz, eu me lembro que quando eu cheguei no Maranhão, meu sonho era bater um milhão, eu disse, meu Deus, me dá deu, me deu uma chance de um dia bater um milhão num CD meu. Eu dizer assim, poxa, já, já bati um milhão num CD. E aí, quando eu cheguei no Maranhão, demorou um pouquinho, bati um milhão lá e disparou. Brrr, e foi embora. E o, o Maranhão foi o estado, assim, que inicialmente mais te abraçou, né? Foi. Porque tanto que muitas pessoas pensam que, que, que eu você, sou você é maranhense, né? Foi, foi o primeiro estado que eu voltei a fazer show. Como já a Seresta da Clecinha. Meu primeiro show foi em Penalva foi estourado de gente e tanto eu quanto os meus músicos começavam a se arrepiar, eu nunca tinha vivido aquilo. Minha música Davi, todo mundo cantando. Meu Deus, eu olhando acima todo mundo e eu, eu querendo chorar e meu tecladista chorando. E a gente lá, caramba, não acredito, a gente sair, sai de Aracaju para ir fazer o show lá no Penal, eu nem sabia o que ia dar. Meu Deus, mas assim, pelas visualizações no YouTube, pelo que estava acontecendo nas plataformas, eu, eu já estava vendo. Eu digo, não, tem um fã. Tem fã. Não, <laughs> Alguma mensagem tá, também. Tá? É, tá acontecendo aí, aí. E eu vi os comentários, a galera perguntando: quando é que vem para a Marcelo? Quando é que você vem tocar no Cabão? Quando é que você vem para tal lugar? Quando é que você vem para Manaus? quando é que você vem? O Brasil inteiro ali, o Brasil inteiro, gente, que eu falo, é, eu não sou estourar ainda, né? Brasilzão, né? Como um, um Gustavo Lima, um Amário Fernandes da vida. Mas no meu gênero, quem gosta da Seresta, conhece, conhece a Clecinha. Então, para quem gosta do ritmo, para quem é apaixonado por Seresta, então a, aquilo para mim, meu Deus, para quem nem saía de, de, de Sergipe praticamente, a não ser eu, eu saí de Sergipe não para fazer show, saí para Sergipe para aventurar bandas, né? Trabalhei na Bahia e trabalhei em Fortaleza. Mas com o meu nome, estou falando você levar o seu nome sozinha, sem empresário, é sem investidor. Você meter as caras e você ir, não, bora, no que deu, deu e vai. Então, isso, meu Deus do que foi um show marcante na minha vida, foi esse de, de Penalva, assim, porque foi o primeiro. E na hora que eu joguei baixinho, todo mundo, Davi, o que é que você tá fazendo? E eu me arrependo todo, caramba, o que é isso? Então, Maranhão me abraçou, assim, foi de primeira. E o que é difícil, né? Muito, eu acho que acredito que na, na, ao longo da tua carreira tu já teve fase ali de ter empresário e o trabalho não ir. E já nesse trabalho que foi tipo, assim, feito aleatório, assim, do nada, as coisas vão. É coisa de Deus mesmo, né? Empresário de investir dois milhões e a banda não ir para lugar nenhum. Nós gravamos um clipe com Wesley Safadão. A gente já tava num destaque muito bom em Fortaleza. Todos os cantores de renomados na época nos conheciam. A gente ganhava prêmios, a gente a gente tava onde todos estavam onde Wesley tava onde avião estava onde na, na época era solteirão estava onde Simone e Simaria na época era Forró do Moído tava então eu tava também era eu e o Quinho na época então caramba quando eu cheguei essa fase também lá eu disse chegou minha hora ai meu Deus você já eu já cheguei em Fortaleza com uma semana já fui logo gravar o clipe com Wesley Eu digo que é isso eu olhei assim tá o clipe lá no YouTube Forró do Chefão é, Forró do Chefão Wesley Safadão e eu disse, caramba, o que é isso, meu Deus? Eu nunca vivi isso na minha vida. tal. Só que a, não ba a banda não durou dois anos. Isso acabou, aí? o dono sumiu. O dono sumiu, deu a banda como falida. E foi uma decepção na minha vida também. Eu voltei para casa, só tinha mil reais na conta. Minhas amigas que pagaram minha passagem de ônibus para eu voltar para Aracaju, para voltar a fazer barzinhos. Né, e... É isso que eu ia te perguntar, nessa época você estava ganhando em torno de quanto que desceu assim do nada? Eu ganhava nada? 5 mil por mês 5 mil e depois do que nada na época era muito bom, né? 5 mil até hoje é, né? Até hoje ganhava não, pelo amor de Deus, né? Então, mas estou falando assim, 2014, 5, 5 mil, mil reais por mês Eu vejo o Batista Lima disse que no, no o auge da limão com mel ele ganhava 250 reais por cachê né? Você você que a gente só vai vendo quando vai ouvindo a história dos outros que A gente fica abismado. assim, não, ah, não. não é possível, como novela, estouro. Não, ganhar 250 reais por mês naquela época, caramba. Que na época também era, era bom, era mas bom. Pelo você nível olha do artista, né? Pelo nível dele, caramba. Eu tava vendo também ele dando entrevista no podcast falando sobre, sobre isso, né? Aí eu voltei está estar zero. Mas é. do nada, assim, a banda chegou ao fim, como é que foi? Do nada, eu, eu tava lá de boa, vivendo a minha vida, tinha um apartamento alugado, tinha comprado tudo, tinha mobiliado, porque até então a gente tinha feito um contrato de cinco anos e a multa era extraordinária, era 2 milhão de rescisão. Então eu não pretendia pagar essa multa. né, <laughs> E aí só, só sobrou para os fracos, né? Como, como diz o velho ditado, né? só sobra para os fracos. Eu vim embora, eu ainda tentei ficar lá, mas eu, quando comecei a ver o dinheiro acabar, né, quando, quando eu olhei que só tinha mil reais na conta, eu disse: rapaz, eu vou para minha terra, que lá eu me viro, canto ali por 200, canto ali por 150, e vou juntando e vou fazendo meu pão de cada dia, e foi isso que eu fiz. E depois que tu saiu da banda ali, acho que tua maior decepção foi essa que Fiquei. tu não quis mais entrar chorei, em banda. Eu chorei, eu chorei, eu chorei. Eu recebi o convite para voltar, só que eu disse. Cara, agora eu volto, mas agora vai ter que me dar um valor muito bom para eu sair de casa. Porque eu, eu fui com a cara e com a coragem. E é um sair de um estado para outro, né? É, eu fui com a cara e com a coragem. Quando eu cheguei lá, eu, eu fiquei sabendo que o cantor tinha ganhado uma luva para ele poder sair do estado dele. Rapaz, mas eu sou é burra mesmo. Saí de Areia Branca sem nada, só esperando bater 30 dias para poder receber o salário de 5 mil. E fiquei lá. E fui comprando minhas coisas. Quando eu terminei de comprar tudo, que já tava. Agora eu vou respirar. Aí a banda, não. Tal deu de lhe pago. ficou nessa, ficou me devendo sete meses. E eu, eu me sustentando ali durante sete meses. E, e nada de me pagar. E eu. Fui embora. Clecinha, vira e volta. Muitos artistas fala falam sobre essa questão. Ah, eu fiquei cinco meses, seis meses, um ano sem receber. Aí as pessoas que estão tá de fora falar ah, mas você estava no segundo mês porque você não saiu. O que é que passa na cabeça do artista? quando fica sei lá cinco seis sete meses como no seu caso sem receber a gente se per... eu até eu me pergunto a esperança você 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 bota tanta fé que aquilo vai dar certo eu botei tanta fé que que, que essa banda ia dar certo que eu tinha esperança é tanto que eu pagava o aluguel eu estava morando em Aracaju já fui morar com uma amiga minha dividi apartamento eu não quando eu voltei eu não quis mais para a área Branca porque, devido os barzinhos que eu comecei a fazer em Aracaju não, não compensava tá indo e voltando todo dia para para areia branca e aí é, é, eu tinha esperança da banda voltar eu tinha esperança de que ele aparecer de que tudo ia mudar de que a volta eu ainda esperei sete meses e nada de voltar então eu desisti desisti fiquei fazendo meus bazinhos então eu acho que é isso eu acho que passa na cabeça do cantor é isso não a banda vai voltar ele vai me pagar tudo né? E eu, mas eu criei um trauma depois disso aí, tanto que quando eu entrei no, no, na Farra de Barão eu disse Ó, oh, eu vou fazer meu base, porque eu tinha medo de estar tá dependendo 100% da banda de novo E ele sumir, ou dar a banda como falido, ou sei lá, fazer qualquer coisa, ou me tirar E eu estar tá ali dependendo dele e atrasar, só que graças a Deus na, na Farra de Barão isso não aconteceu você... O negócio foi Não, a pandemia. Ele, ele, mesmo, ele, né? me, ele me pagava certo. Eu... O negócio que foi meu foi a pandemia, né? Foi a pandemia. Que a foi, pandemia... no seu caso, a pulou... pandemia sumiu. Na pandemia sumiu. Eu acho que foi bom. Foi bom, né? Foi produtivo. Foi bom. Foi, foi, foi bom. Deus me deu tempo de pensar e eu pensei numa coisa boa pra mim. Porque até então, esse projeto de, de resgatar músicas antigas, a gente tinha, já tinha feito um CD. Eu tava na Farra de Barão. E a gente tinha feito um CD de músicas antigas, mas não era nessa pegada do, da Seresta, tá? Era a pegada mais sertaneja. Eram músicas. Na pegada do Murilo Ruffy fez em Goiânia. Eu sei, o Alvivão. aquele Alvivão. É isso. Pronto. Eu, eu A gente fez um projeto desse chamado Pé no Balcão. Tá gravado com minha voz. Eu até pedi a ele para liberar. Me libera o projeto para botar no YouTube. Ele não me liberou. Né? Eu digo, tá bom, a voz é minha, mas fazer o quê, né? <laughs> Deixa pra lá, não, vou, não, vai, não vai mudar nada na minha vida, não. E eu tinha feito, eu tinha dado ideia a ele de fazer um poporri, uma música atrás da outra, assim, bora, emenda. Foi tanto que eu te amei, faz que desse jeito só você sabe... Botando essas músicas antigas bem top. Hein? E aí não deu em nada e ficou por isso. E tocamos Nossa Vida em Frente. E aí depois Deus veio na minha cabeça e veio a Seresta. Tá Clecinha, hoje em dia, essa questão de regravação dá muito problema. Tá. E você gravou esse, esse álbum seu que estourou. Não deu algum tipo de problema para você, não? Algum artista veio atrás do, do, dos direitos autorais? Porque muitas das vezes a <laughs> música tá lá. Ninguém tá fazendo sucesso. Tá esquecida praticamente. Aí você vem, coloca no repertório e tal. Aí a galera vem em cima logo, né? Caramba, deu. Deu com uma tão antiga, mas por... Na época que eu coloquei, eu acho, no repertório, não, não tinha dado um boom ainda com um uma Zé Vaqueiro, parece. Eu esqueci o nome dela agora. Aí eu coloquei ela no bolo, porque eu tinha ouvido pelo Marquinhos, que é o, o, o dono né, da música. Eu disse, essa música aqui vai, vai ficar top na Seresta. Aí essa música ela deu um problema, eu tive que cortar do YouTube. É tanto que quando você está assistindo o clipe, você não entende nada. Daqui a pouco tá, e daqui a pouco entrou outra música, porque foi ali que o YouTube cortou. Como é o trechinho da música? Você lembra? Ai, meu Deus. Meu mel ah, meu fica mel. comigo, meu. Essa música Essa é antiga. Essa música né? é linda pra caralho. Essa música é antiga demais. Aí eu, eu tava pesquisando as músicas antigas e lembrei. E depois eu vi que o Zé Vaqueiro também botou na versão do Piseiro. E aí deu esse problema aí, eu acho que eles compraram, né? Não sei. Eu acho é que, que eles... com o Zé Vaqueiro também acho... estourou, né? É, o Zé Vaqueiro estourou ela, né? Só que eu deixei. Ele tá chorado, ele disse: não, vou deixar. para no repertório, não vou tirar, não. Já, já aconteceu, aconteceu agora também com. Eu resgatei Divanar. E aí o, o, o compositor é do Maranhão. Eu botei Divanar no repertório, porque eu lá no Maranhão, todo mundo me pedia. Ela é uma música do, de um compositor do Maranhão. Coloca de Vanessa, essa música é estourada demais aqui. Eu digo, é mesmo. Aí eu botei no repertório. E aí depois eu botei, no, subi na, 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 nas plataformas digitais. Aí ela estourou agora com seu seu Farley. Farley. Ela está estourada com Silfarli. E aí, por causa desse estouro com Silfarli, o Clecinha, e aí? Eu digo, não, vamos lá, vamos se resolver. <laughs> Mas já está resolvido já. Tudo é uma conversa, tudo é uma conversa. Mas acontece, realmente, esse Mas, pensamento tipo, seu. A música está lá esquecida. Ninguém nem lembra. Aí vai lá, aconteceu com um, de um amigo meu, eu fui lá, resgatei, com todo carinho, que eu não tinha essa, essa questão da mal, na, na maldade, entre aspas, de, de tipo, ganhar dinheiro com a música. Não, eu fico pesquisando, hoje eu sei que é. As plataformas digitais dão dinheiro, hoje sim, hoje eu já sei, eu já tenho consciência, eu vou lá resgatar a música, eu já sei, pesquiso o compositor, tudo certinho, vou atrás. Mas antes, eu tô falando de antes, que eu não sabia nada de digital, gente, eu não, não entendi, é tanto que meu, meu YouTube foi começar a ser monetizado depois de sete meses já que tava rodando tudo, entendeu? E aí eu é, botei uma música dele e ele veio falar comigo e, que, e queria me botar na justiça do rapaz... Um amigo desse, ninguém merecia de mim. Amigo. <laughs> amigo que cantava comigo, entendeu? Eu disse, não, cara, então. Tá bom. Se você não, não quer negociar, então tira tiro a música do repertório. É que assim como você tem várias pessoas que não entendem praticamente nada de digital. Eu, tô, eu, tô, eu confesso a você, eu tô aprendendo. A gente tem que aprender todo dia. Todo dia é uma novidade. Mas hoje eu já, já sei o que, não, o que é certo, o que não pode, como é, né? E. Vamos aprendendo. Se eu errar em alguma coisa, pelo amor de Deus, me desculpe, mas eu tô aqui para aprender e, e consertar o erro. É que também, no, no meio do Arrocha, Meu, acho que ninguém, absolutamente ninguém, pode brigar por essa questão de, de colocar a música de outro artista no repertório. Não, porque porque todo, todo, mundo coloca. todo mundo coloca. Só que o, o diferencial foi que eu fui buscar músicas antigas, que estavam é. lá quietinhas, na delas, que tem música até que nunca foi transformada por Arrocha, e aí eu transformei. Então, eu acho que aconteceu isso, dessa essa reviravolta também, porque o digital está muito forte. Hoje, Bom. tem cantor que nem precisa fazer show. Nem precisa. Ganha seus 100 mil por mês, 70 mil por mês. Aí se fizer show tá ótimo, se não fizer tá ótimo também. E não precisa ter dor de cabeça. Não, né? é porque show, né, você tem uma folha para pagar, você tem ônibus, você tem toda a despesa de estrada, você tem hospedagem, você tem alimentação, você tem, é muita coisa para você para estrada. Né? Às vezes a pessoa vê, ah, tá, tá tocando ali, tá tocando ali, nem sempre tá com muito show na agenda, é questão de estar tá ganhando. Às vezes você tá, você é, como eu, assim, às vezes eu quero dar uma arriscada. Eu vou ganhar. Mas às vezes eu quero ah, eu quero expandir, eu não quero ficar só aqui nessa região. Aí chega um contratante bora fazer tal região, você tem coragem? Eu tenho, bora. Então tem essa também. Às vezes dá certo, às vezes não é, dá. É, às vezes não dá. Aí você tira o quê? Daquela semana que tu ganhou, tu cobra que você não ganha. Acontece isso. Estou falando isso de artistas assim, como eu, gente. Tem os estourados que estão tocando aí, graças a Deus, e estão ganhando todos. Não, não, não existe isso. Mas eu estou falando assim de mim, que eu sou a minha própria dona, eu mesmo mando em mim, eu mesmo me viro com tudo. Então, eu mesmo denomino. Bora, eu quero expandir, eu quero, eu quero ir para Roraima, eu quero ir para Mato Grosso. Eu quero só consigo os parceiros lá, eu tenho parceirozinho. Em, você em acha vários melhor instantes. ser cuidar da sua própria carreira ao invés de colocar um empresário? O porquê assim, você escolheu, escolheu ser sua própria empresária, no caso? Decepção com o empresário, né? por tudo que eu passei com outras bandas, já recebi várias propostas para entrar em vários escritórios, graças a Deus. Na época, mesmo que o DVD da Ilha tava bem, fui chamada para vários escritórios. Só que eu, eu, eu tinha uma pessoa como meu braço direito. Eu sempre pedi opinião a ele aí, vamos. E ele dizia, acredito em você, você vai acontecer só. Eu ficava nessa tal. Só que esses três anos que eu tô aí, eu me sinto cansada. É, você vai remando. Você vai remando, e se você não tiver uma pessoa ali que saiba do mercado, que tenha experiência com o mercado, você bate a porta, você bate com a cara na porta. Você já bateu muitas vezes já? Nesses, três, nesses três anos? Já. Muito, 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 muito. Até eu estava assistindo o e ele falando: do, além de ser mulher, o, o nosso mercado feminino é muito difícil. Muito difícil. Eu não sei porquê. Mas é muito difícil, é, é minoria também, né? Apesar de termos muitas cantoras talentosas, maravilhosas, né? Que poderiam estar muito mais destacadas e não estão. Você né? acha o que, que acontece para as mulheres não conseguir se sobressair no mercado, assim? Não sei. Hoje em dia, eu não sei. Porque antigamente existia o assédio. Se você não ficasse com o Bambambam, bam, bam, você não tava na banda. Eu já sofri com uma banda que eu ia entrar, e aí ele me propôs para entrar na banda, me entregar para ele, e eu disse ô oh, queridinho, aqui não rola não. Se você que me quiser me contratar pelo meu talento, eu tô aqui, mas para ter algo comigo, não quero. Mas eu acho que isso até hoje ainda acontece, viu? Será? Eu acho que sim. Você não vai estar vendo esse caso que tá acontecendo lá com aquele eu vi Lady lá. Gaga falando isso. algo referente a isso mas eu acho que hoje até hoje isso rola muito ainda velho. mas hoje hoje nós temos uma, uma hoje graças a Deus as mulheres ainda têm uma coisa chamada internet eu me larguei sozinha no YouTube e, e comecei a me virar aconteceu né e comecei a comecei a me virar então hoje as mulheres podem fazer isso e antigamente não para você para você ter dinheiro você tem que ter dinheiro para fazer cópia de CD você tinha que ter dinheiro para botar esse ceder no carro, ó, pegar a estrada e nas prefeituras. E hoje não, hoje nós temos um mundo internet que facilita muito. Mas ainda, mesmo assim, não sei qual a restrição que tem. A nossa maior, a nossa grande inspiração se foi a Marília Mendonça, que quando ela veio, ela abriu aí um leque de. Todo mundo queria, entre aspas, ser uma Marília Mendonça nós sabemos que ela é a única que só vai existir ela mas eu estou falando no fato de você chegar no sucesso que ela chegou porque ela conseguiu ela que... quebrou as barreiras de tudo ela chegou onde ninguém chegou e hoje para alguém chegar <laughs> eu acredito vai dar trabalho e olha acho que ninguém chega <risos> é... <risos> só Deus né só Deus sabe né mas e, e principal... talento tem tem muita mulher talentosa tem muito homem talentoso eu acho que a maior inspiração hoje dos cantores deve ser o Gustavo Lima. Eu acho que os homens devem se inspirar também assim. Eu quero chegar ao Gustavo Lima da vida, né? Como as mulheres também, eu quero chegar a uma Marília Mendonça, né? Não desmerecendo os outros, mas eu tô falando de bater recordes mundiais, né? É. Nos streams. Marília Mendonça bateu bilhões, bilhões e bilhões. O Gustavo Lima bate bilhões. Então, eu acho que você chegar ali, chegar próximo ali eu acho que também vai muito da, a questão do mercado, né? Por exemplo, no Arrocha especificamente tem várias mulheres talentosas, mas se você for olhar os números dos últimos três anos saiu, sei lá, dez homens e só duas três mulheres que Isso. conseguiram se destacar é um negócio absurdo, né? Absurdo. Se, você, se você conseguir. E, e eu percebi que o destaque das mulheres fica pouco. Pouco, pouco. Pouco tempo, né? Você vê pouco tempo. Você olha as grades de eventos só tem homem. Difícil ter uma mulher, difícil ter uma mulher E eu não entendo por quê? Porque tem muita mulher talentosa Tem muita mulher que canta bem Canta bem todos os ritmos Não entendo a, Até a Solange Almeida que já é renomada Você viu a máfia que ela passou no São João? Ah, eu não entendo por que isso Por que mafiar uma mulher? Eu acredito que até hoje muitas mulheres ainda sofrem com isso Até eu acho que você já deve ter presença Já sofri, questão, já fui já tirada de grades Já fui tirada de grades é porque também existe outras questões, né? Além disso existe valores, existe quem quem está ali podendo colocar quem, a pessoa que está podendo colocar ali ter outra opção que vai ganhar mais que aquela opção. Então é, é muita coisinha, muita coisinha. É um mundo que ninguém sabe, ninguém sabe de fato o porquê e para quê. Clecinha, na questão do, do respeito, por você ser mulher. Quando você chega assim, num evento, você tem que impor alguma, alguma coisa ali, tipo, ah, eu tenho que ser mais fechada, ao invés de ser sempre risadinha ao invés das pessoas confundirem as coisas. Como é que é essa relação assim? Não, é, é, é como eu falei, eu acho que hoje em dia nem tanto, né? Eu, eu já fui mais fechada, porque eu tinha medo aí, eu... de... Eu, eu existia esse medo de, de, ah, de você conversar e a pessoa já achar que você já tá dando bola. Né? E hoje não, hoje eu trato bem. Se a pessoa já acha que tá indo para outros lados, opa, tá enganado, meu amor. Peraí. aí que você tem que se impor e colocar a pessoa no lugar dela, mas ser uma pessoa simpática, ser legal e ser educada. Eu, eu, eu sou sempre. Outra questão que você falou que você hoje é, é que cuida da, da, da sua própria equipe, você é a sua própria empresária. Hoje em dia, quantos shows é, é necessários para você fechar uma folha de pagamento mensalmente ali do, do, da sua equipe? Porque é caro, né? Porque eu tenho alguns é amigos que, que têm artistas que não é, tipo, é, nem né, conhecem nem no estado e é, é absurdo a folha é. de pagamento. Véio. Eu tenho hoje 20 funcionários, né? São 16 na estrada. 16 na estrada e 4 que trabalham digital, trabalham com design, é, tomar conta das minhas coisas, secretária do lar. essa, é, isso, é. eu incluo todo mundo porque todo mundo faz parte de um pagamento só que é a única minha única renda que tem é show. Então são, são 20 funcionários, cara, eu acho que para pagar depende do show porque é, há uma diferença de shows particular, de casa de show, né, de prefeitura, de datas comemorativas há uma essa diferença. Se a gente for Fazer um show de prefeitura, eu acho que com um show eu já, já pago minha folha toda do mês. Se pelo menos tiver um show de prefeitura por, por mês, eu pago toda a folha. Né? Agora, se eu rodar muito, essa despesa de estrada aqui é mais cara. Entendeu? Essa despesa de, de estrada tem que ter vários shows. Vários shows, várias despesas. Então, pra... um, vai, um vai pagando o outro, entende? Eu sei como se, é. se, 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 Ah, não quero cantar, eu vou fazer só. Vou fazer dois shows no, no. Só quero fazer show de prefeitura, entre aspas. É, pelo menos vou fazendo dois shows no mês. É um do, de pagar minha folha e o outro pra sobrar pra mim, pra eu fazer meus investimentos. tal. Dois shows. Mas eu acho que ninguém se contenta com dois shows, pelo amor de Deus. Quem cantou, quem cantou, quem cantar, né, né? Então é isso. Os particulares vão pagando a, a estrada mesmo. Porque o... é, é como eu falo a eles, às vezes, aos meus funcionários, rapaz, vocês não sabem o quanto. Está na, na estrada. Às vezes a gente pensa, ah, é só o cansaço. Não é só o cansaço, é tudo. Tudo é, é um desgaste muito grande. Tudo é gasto, tudo é, é combustível, alimentação, hospedagem. Então, tudo gera. Tudo. Quanto mais show, mais gasto. É isso que eu ia te perguntar. A, a logística de você sair de Sergipe e você vai para Manaus, por exemplo, você toca bastante lá do norte. Sim. Quanto que de combustível ali não, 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 não é gasto para você chegar até lá, né? Para o norte só da aéreo. Soda aérea. É, Soda aéreo. Agora, pro Maranhão, é uns 10 mil cada viagem, assim. E de volta, de, vou botar baseado de Aracaju para São Luís. Só essa saída e a volta é 10 mil reais que eu de gasto. Combustível, é um de combustível. absurdo. Véio. Só de combustível. Aí vem alimentação na estrada, tudo, né? Se quebrar alguma coisa, troca de pneus, manutenção. É. é. Agora Quem tá ent... na estrada sabe como Agora eu entendi, porque você falou que dá uma. A pessoa fica meio que gasta um pouco, porque é muita coisa. É muita coisa para você pensar. É muita coisa. Eu estou entrando no escritório agora, graças a Deus, para somar. Né? Vai ser um, um parceiro meu. Nós vamos somar. É o mesmo escritório do Natsu, é o mesmo escritório, do Nath, é o mesmo escritório do, da Unha Pintada. Né? Então, estou entrando agora também, de primeira mão aqui, revelando para vocês. Estou entrando também por, por essa questão, para me organizar. Pra mim, eu, eu acho que eu tenho que. Me profissionalizar mais. Eu sei quem eu sou, mas eu preciso daquela coisa que eu lhe falei, né? Você, você faz, mas tem que ter aquela pessoa que lhe ajuda a fazer. E eu também, é. querendo não entrar em certas grades, ajuda bastante muito, a, a muito, carreira, muito, né? Muito, muito, muito. Infelizmente, tem muitos eventos que você só entra em grades. Vocês sozinho, assim, para você entrar, entra. é muito difícil. Não entra. Pode olhar que tem muita grade de, de festivais que você até se pergunta assim: oxe, por que tal banda não entrou? Por que tal banda não entrou? Então, acontece também essas coisas, né? Interessante. Mas... Você falou que você tem Pablo, assim, como sua, sua maior referência. Como é que é a tua relação com o Pablo, já que você teve aquele problema ali de... Sim. Aquele problema de gravar música de outros artistas e, e depois a galera ia atrás. Já com o Pablo, você regravou várias músicas dele, eu, né? Ninguém, nunca tomei nenhum strike de ninguém dele, graças a Deus. Eu, eu só tomei três strikes, assim, e foram, foram coisas que deu pra resolver. Foi coisa simples, né, porque acho que foi um da de Maraíza, um da Simone Mendes e esse da, da Meu Mel. Pra galera que não sabe, Strike é quando tá o, o vídeo lá no YouTube que é, alguém vai lá e reivindica e derruba o vídeo. É, reivindica e quer derrubar o canal. Porque se você tomar uma, uma certa quantidade de três. Strikes, né? Três, você perde o canal. Três em um mês você é. perde. Então, só aconteceu esses aí. Na época, eu acho que eu fui uma das primeiras, quando todo mundo tava cantando O Erro Gostoso, eu me apaixonei pela música. você vem me buscar essa música. Eu botei ela no meu repertório logo. E aí, quando ela entrou com tudo nessa música, ela tá no meu extract, no meu canal. Eu a filha de uma mãe! Aí eu, tá bom, eu peguei e tirei. Tirei a música e nem, nem quis botar mais no meu repertório, nem quis fazer mais nada com a música. <laughs> Inclusive, você também gravou a música agora recentemente com o Pablo, né? Sim, uma você falou de um dele. Som, é? É, o Pablo é um querido. É, eu acho muito massa essa, essa nossa relação hoje. Ele me convidou para o aniversário dele. Hein? Vou lá. Vai ser agora em outubro. É, e aí, quando a gente se encontrava, e aí eu me declarava para ele e tá? tal, e ele cantou comigo lá no Maranhão uma música dele. E aí, eu convidei, eu, vamos gravar música comigo. Ele, vamos, aí eu mandava várias músicas para ele, nada. Não é essa ainda, Clecinha, não é essa ainda, não é essa ainda. Eu digo, não, eu vou ter paciência. Aí passou um ano, ele disse, é essa. Aí segurou mais uns meses, vamos gravar. Agora, a música é essa agora, então bora gravar. Aí, esperei mais um tempo e deu certo. Gravamos, música linda, 2 milhões de visualizações no YouTube. O nome da música é Crise de Abandono, a galera, quiser lá pesquisava lá dá uma olhadinha. Uma grande realização, tanto com ele como com a Solange também. Eu gravei a gente do FBI. Todos os dois hoje são meus amigos. Maravilhosos. Eu tava agora também no aniversário da Sol. E eu me sinto muito feliz, né? Que aquela menina, aquela menina de areia branca que cantava lá, sonhava, ouvia eles ali num Discman, né? Eu ficar ouvindo eles no Discman, não, não, não via, não tinha DVD na época, né? E chegar hoje gravar uma música ter uma música com com eles poxa amar para Pavanelli também na época eu tenho o Man, eu ouvi a banda Tropicália e aí eu gravei com ela também foi uma grande realização para mim ter gravado com ela também então eu estou muito feliz né, nessa questão aí e aquela coisa de, de não, não precisou de ninguém foi nosso nosso nossa amizade cheguei convidei porque é muito difícil você fazer feat eu já tentei com vários cantores, até encontrando eles no, no camarim. Até amigos que estouram, e aí você vai lá, chama para gravar uma música com você. Na verdade, teve um que estourou, que eu já chamava ele há muito tempo. Vamos gravar uma música junto? Antes dele estourar, e ele nunca teve tempo de gravar, nunca, nunca a gente se bateu. E aí ele estourou, graças a Deus, não gravamos, mas nós vamos gravar um dia. Ah, é, muito é muito difícil isso. por causa da agenda. E a agenda. Que você está falando de Pablo Solange Almeida, hein? considera nacionalzão aí consagrados no mundo para no mundo pra... o mundo houve, porque é, você vê assim tem brasileiro em todo é lugar do mundo pode rodar o um mundo você encontra brasileiros eu fiz a turnê na Europa tinha gente em todo lugar eu achei gente de areia branca lá e na Europa eu digo não acredito não um negócio desse não aqui na Europa <laughs> então é muito massa a gente a gente viajou para Dubai também e a gente ficou num hotel que quando eu tava conversando com ela na piscina quando eu olhei para o lado só brasileiros dentro da piscina. Eu não acredito. Só tem brasileiro dentro da piscina. E todo mundo conversando, todo mundo conversando. Ah, eu sou de Blumenau, eu sou de Rio de Janeiro, eu sou de, de Salvador. Caramba, é como, como o brasileiro é ousado, o brasileiro é ousado Clécia, outro, outro fato curioso, é que você, um tempo atrás fez um, um, eu fiz uma entrevista contigo Você falou que só faz um show no ano em, em Areia Branca E eu vendo essa entrevista aqui contigo, eu percebi Esse ano eu não nem fiz viu? Eu fico percebendo tanto que você gosta da cidade, que toda hora você tá falando, né, véio? isso é interessante Eu gosto, eu sempre, eu sempre, toda entrevista que eu vou dar, eu sempre falo que eu sou, eu sou de Areia Branca com muito orgulho e eu, eu fico triste, mas esse ano não deu para cantar devido à minha agenda. Minha agenda estava tava muito longe. Mesmo pegando o voo, não daria. Não daria para chegar a tempo. E aí já tinha fechado outros shows bem antes, né? Quem tomava conta da minha agenda tava, já tinha fechado o show antes. Mas eu quero, né? Próximo ano com fé em Deus. É, ou, ou esse ano ainda, que o aniversário da cidade é em novembro. Quem sabe não, não, não tá na programação. Mas você só faz esse show no ano lá? Só. É só na abertura, no dia 31 de maio, é esse show que eu canto lá. E se eu fizer meu bloco, no meu bloco. Mas no aniversário da cidade você já está já tá lá na grade, já estão? No aniversário da cidade, né? <coughs> Toma aí, viu? Novembro está chegando. <laughs> tá certo, viu, Culesinha? <laughs> eu queria te agradecer por você ter aceitado dar essa entrevista aí para o nosso perfil. Pude conhecer mais um pouco da sua história, viu? Obrigado me emocionei aqui. Porque você tocou numa... você quis saber de uma dificuldade da minha vida. E eu não posso contar isso pra ninguém que eu começo a chorar, porque dói. Peço desculpas aí, se quiser corta. Não, tá, mas é. Obrigada pelo espaço, parabéns por dar oportunidade aos cantores, a tanto quem tá começando, como quem tá no auge, né? E eu acho massa que você, você é, bate muito na tecla da gente, da sofrência, né? Você gosta da sofrência, eu vejo muito você você postar muito, falar muito da, da galera da Sofrência, então obrigada pelo espaço. Meninas, vamos lá, vamos lá, vamos lá meninas, eu quero todas aqui sentadas aqui dando entrevista para ele. Vamos. Todas as cantoras aí, os cantores também. Tá? Um beijo, sucesso para vocês, que Deus abençoe e nunca desista dos seus sonhos. É isso, rapaziada, foi mais um episódio do nosso podcast e obrigado, espero vocês aí na próxima terça-feira.